a 0. Vejam os gols. Outra vez, Leonardo, pé direito. Kleber tirando. Sobra com Flávio do meio da rua. Pimba! São Paulo! Na marca de 17 minutos e 45 segundos. Mário Tilico outra vez, o esperto Mário Tilico, bom lançamento, o toque para Eliel e aí o segundo gol do São Paulo. Eliel no lançamento de Mário Tilico. Olha aí, Eliel, pimba! O terceiro do São Paulo. Bola na bandeja, com força, com raiva, fechando a história. Ele, outra vez, marca o seu segundo gol, terceiro do São Paulo, Eliel. Agora. Foi no rebote, ela vai para fora. Outra ótima chance do São Paulo. Tem mais, vem o cruzamento da esquerda. E aí o juiz terminou o jogo. Não deu tempo para completar esse ataque não. Mas a vitória do São Paulo foi ótima. Grande estreia. São Paulo 3, Atlético Mineiro 0. E no Morumbi hoje até... Outra luta vai... Tilico sempre ele, cruza da direita e Eliel confere de cabeça. Pinta de artilheiro, São Paulo 2, Atlético Mineiro 0. Leonardo justifica a contratação, faz ótima jogada pela esquerda e entrega para ele, Eliel, definir o placar. Final, São Paulo 3, Atlético Mineiro 0. O Bragantino saiu na... Agora Mário Tilico desce pela direita e cruza sob medida para Eliel desviar de cabeça. 2 a 0 São Paulo. Leonardo faz tudo certinho pela esquerda. E aí fica fácil para ele ir ao marcar. São Paulo 3, Atlético Mineiro.